Se não dermos um jeito na torre da corrente, toda a frota será destruída. E dar um jeito naquela torre. As correntes bloquearam um pouco. Os navios não podem passar. Lá embaixo, peguem ele. Fogo! Acertei um! Temos homens para salvar. Sim, Mario. A corrente destruiu os navios. Alguém precisa dar um jeito naquela torre. Come on.
esmagado pela corrente da própria dor. Agora me dá isso. Dar um sinal. Vamos, destruição!
abdômen! Matem os arqueiros! Em frente! Homens! Estamos quase na torre! Em formação! Escudos! Esperem! À direita! Marchem! Firmar escudos! Firme! Erguer escudos! Manter-se! Firme! Escudo! Manter, tartaruga! Firmar escudos! Esperem, homens! Escudos! Esperem! Recuar! Vamos tomar aquela torre, homens! Em frente! Vocês! Levantem o contrapeso! Eu vou subir e abrir a trava!
Aceite a sua morte! Corajoso, experimenta a morte uma vez. O covarde, milhares de vezes. E agora, derramamos sangue bárbaro. E sabemos que sangram como nós. Pronto! Meu sinal! Avante! Let's go!